Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse áudio que você vai ouvir agora foi extraído do nosso grupo do Telegram. Lá a gente compartilha gratuitamente dicas e sacadas e informações que não saem em nenhum outro lugar. E de vez em quando, aqui no podcast, a gente vai pegar alguns dos momentos que os leitores mais gostaram e compartilhar com você. Se você quiser fazer parte desse grupo, é grátis. É só você acessar senhortanquinho.com/telegram. Você vai estar inscrito assim no nosso canal, no Telegram. É muito bom, é grátis, tem várias dicas. A gente avisa dos novos textos e vídeos também. É super tranquilo, recomendo que você faça isso. E vamos lá para o episódio de hoje. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Guilherme falando aqui. E hoje a gente vai explorar um pouquinho o assunto de treinos em jejum. Por quê? Porque tanto o jejum quanto o exercício, né, o treino em si, tem benefícios para você. Na verdade, uma coisa que o Ted Neumann fala no livro dele, o PE Diet, é que o jejum é como se fosse um exercício para o seu metabolismo. Por quê? Alguns benefícios do jejum incluem redução da glicose sanguínea, redução do nível de insulina, aumento da sensibilidade à insulina, aumento da mobilização de ácidos graxos livres, que é basicamente você mobilizar a gordura para ser queimada, aumento da oxidação de gordura nas células, que é a queima da gordura em si, aumento do glucagon, que é o hormônio que atua assim numa balança com a insulina, e aumento do hormônio do crescimento. Esses são alguns benefícios do jejum. E também são os exatos benefícios que o exercício traz para você, né? Que o treino traz para você. Então, o que o Ted Neumann argumenta é o seguinte, que o jejum é como se fosse um exercício para o seu corpo. E assim como você treinando, né, você fazendo treinos, você melhora a sua capacidade de se exercitar. Isso é, você começa a correr, nas primeiras semanas você está sem ar. Depois de um mês, dois meses, você já está com mais esforço respiratório melhor, um condicionamento respiratório melhor. E se você treina força, você começa não sendo tão forte. Mas depois de um tempo você consegue pegar cargas maiores. Então você fica mais forte. Então você se adapta ao treino. E é isso que ele fala também em termos do jejum. Cada vez que você pratica o jejum intermitente, você melhora a sua habilidade de ficar em jejum. O seu corpo consegue com mais facilidade mobilizar os ácidos graxos, usar a gordura como combustível e assim manter você energizado e bem, mesmo quando você não está comendo nada. Mas também você tem que se lembrar que essa habilidade também se atrofia com o tempo se você não praticar, né? Então, se você está acostumado a comer a cada 3 horas e fez isso a vida toda, é como se essa habilidade tivesse atrofiada. Você vai ficar 24 horas sem comer, provavelmente não vai ficar tão bem. Então é importante a gente ir aos poucos se acostumando com isso. E é o mesmo caso do treino, né? Se você, por exemplo, quebrar um braço e ficar 2, 3 meses com o braço engessado, aí quando você tirar o gesso desse braço, ele vai estar bem mais fraco que o outro, porque ele não foi treinado. Enfim. O que eu quero dizer agora é sobre o treino e o jejum juntos, porque a gente já viu que eles têm muitos benefícios, os dois. E se a gente aliar eles, é necessariamente melhor? Muitas pessoas perguntam isso pra gente e a resposta, no geral, é que depende. Por quê? Muitas vezes, as pessoas entendem que o treino e o jejum juntos vão ajudar você a queimar mais gordura, já que, bom, no treino você tende a mobilizar gordura e no jejum também. Porém, isso é verdade, porém não necessariamente quer dizer que emagrece mais do que você não treinar em jejum. Por quê? Porque no fim das contas, você só vai estar queimando, no caso, a sua gordura e no outro caso, alimentado, você vai queimar o que você está comendo, ou seja, gordura, carboidrato, enfim. Então, no final das contas, não é como se você queimasse mais gordura, que você emagrecesse mais necessariamente por treinar em jejum. Porém, é legal treinar em jejum porque você está dando um tipo de estímulo diferente para o seu corpo. Então, de vez em quando, um treino de jejum pode ser interessante. Agora, temos muitas ressalvas aí, e a principal delas vai da sua tolerância individual. Por quê? Porque tem gente que treina bem em jejum, tem gente que não treina bem em jejum. E nesse aspecto, quero recomendar para você o podcast que a gente gravou com o Marcelo Denaro. Ele é médico e ele deu uma verdadeira aula sobre treinos em jejum. O que, que tem de bom, o que, que tem de ruim, quem pode fazer, quem não pode, se dá para melhorar, que tipo de treino funciona melhor, diferença de jejum para homens e mulheres, nesse aspecto também. Então, ficou uma super aula sobre jejum, e eu vou deixar o link também para você escutar, mas se você
enfim, não puder clicar no link, qualquer coisa assim, saiba que é o episódio 64. Digita no Google Senhor Tanquinho Podcast 64 que você vai encontrar. De toda forma, o lembrete é o seguinte: não é prejudicial para você, para sua saúde, treinar em jejum. Então, se você se sente bem com isso, você pode experimentar. Se você não se sente bem com isso, tudo bem. Saiba que, não precisa, você não precisa treinar em jejum para emagrecer, nem para ser saudável. E dois, você pode desenvolver a capacidade de treinar em jejum. É uma coisa treinável. Então, se você não treina em jejum, não se sente bem treinando em jejum, mas quer um dia, talvez porque você, sei lá, treina a primeira coisa de manhã e não gosta de acordar mais cedo ainda para ter que comer ou qualquer coisa assim, você sabe, saiba que você consegue desenvolver essa habilidade muitas vezes, tá certo? Então, o importante aqui é lembrar que o treino e o jejum, não substitui o outro. Os dois são bons para você. É importante a gente não comer o tempo todo, isso desenvolve habilidades no nosso corpo, né? O fato de jejuar às vezes. E é importante também a gente treinar, se mover. Mesmo que seja possível emagrecer sem treino e sem jejum, essas coisas trazem benefícios para o nosso corpo que vão além do emagrecimento e da perda de peso. Mais uma coisa por vez, a gente vai construindo aos poucos aí a nossa flexibilidade metabólica, tá certo? Então a gente segue junto. Tenha aí bons treinos, bons jejuns e, claro, quando você for quebrar o jejum, quando você for se alimentar, coma comida de verdade, sempre. Tá certo? Um forte abraço do Sr. Tanquinho. Fala, tanquinhos! Agora é o Rony quem está falando. Eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo que o Guilherme gravou e queria aproveitar para desejar um feliz ano novo, um ótimo 2020 para todo mundo, para você que está nos escutando e para sua família. Esperamos que 2020 seja ainda melhor do que 2019, sempre melhor, com mais saúde, mais receita gostosa, muito mais alegria e felicidade. E a gente volta no dia 6 com um podcast incrível que a gente gravou com a Nutri Paula Mello. A gente fala sobre os principais suplementos alimentares no contexto de uma dieta low carb e cetogênica. A gente se vê no dia 6. Esperamos que você curta essa faixa, que você se inscreva no nosso podcast, no aplicativo que você utilizar para escutar e não perca nenhum deles. E no mais, muito obrigado por ter estado conosco ao longo de 2019, por todas as curtidas, todos os comentários, todos os e-mails. Muito obrigado mesmo. Afinal, é para você que a gente grava todos os conteúdos que a gente faz todas as semanas. Tá certo? Muito obrigado mais uma vez. Um feliz ano novo, feliz 2020 e a gente se vê no ano que vem. Um forte abraço do Sr. Tanquinho. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você por nós. Isso, por mim e pelo Rony e pelo nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O Guia Dieta Cetogênica é um curso em vídeo com todas as informações passo a passo para você seguir uma dieta cetogênica de sucesso. E como bônus para você que escuta os nossos podcasts, a gente colocou dentro do programa, na área de membros especial, todos os nossos produtos já publicados até hoje. Então, são dezenas de livros de receitas, são centenas de receitas. Tem também o nosso livro de texto e teoria, né, das 120 dúvidas sobre alimentação saudável respondidas, que foi elogiado inclusive pelo Dr. Souto, pelo Rodrigo Bomeni, pelo Danilo Balu e por vários e vários convidados que já passaram pelo nosso podcast. E tem tabelas, infográficos, textos explicativos, resumos em PDF, um grupo secreto no Facebook e muito, muito mais. Então, convido você a conhecer o nosso programa Guia Dieta Cetogênica. O jeito mais fácil de fazer isso é acessando senhortanquinho.com/gdc. Letra G de guia, D de dieta e C de cetogênica. senhortanquinho.com/gdc. Você vai ter acesso ao programa completo e a gente vai amar te receber lá dentro da área de membros. Vamos para o episódio. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.